Chica. Silva. Fica aqui, Silva. Por favor, Júlia, fica aqui. Vem cá. Oxi, oxi. Aí, fica aqui, papo também, fica aqui. Ah, todo mundo aqui. Olha, essa mulher acabou de dar uma. Todo mundo aqui. Aí, Silva, senta aí, senta aí. Outra pessoa, né? É mesmo? Ela ficou muito jovem. Você viu a Rony, ela também? Não tem muita diferença, não. Vocês filhos não viram ela quando ela entrar em casa? É só mas o cabelo. Que diferença. Não, mas a da Véia. Não, a garota foi mais cabelo. Ah, mas eu já vi muita gente. Porque mete base na cara da pessoa ali. Chamou pra ver o pra sabe ver o que papo. Que eu esqueci? Achei que ela queria ir lá no padaria, porque a gente achou um papo lá no padaria. Aí achei que era pra ver o papo, mas era ele, papo. Esqueci como é que é, aproxima. Aí, não, o outro tá em cima. Ali. Cara desnoitada. Cara desnoitada.
Eu, cinegrafista da região dos lagos, agora estou sendo filmado. Os melhores que tem. Ontem eu fui filmar o palhaço natureza, né? Lá no Ah, mentira, cara. Ele aí, é muito chato. Aí tô filmando ele assim, aí ele. É, gente, isso aqui, do meu lado. Tô vendo. Vem cá filmar aqui na vida dela. Tá filmando? Ficou sem dedo. Paulo. Filmar você antes dos pais. Antes dos pais.